Galerinha, é o seguinte, a gente vai fazer uma trollagem com o Érico. Hillary tá aqui em casa, tá certo? Eu vou dizer a ele que tem uma menina que tá apaixonada por ele, tá querendo ficar com ele e tal. Vou dizer que mandou uma foto nua, vou dizer que tá super afim dele pra gente fazer essa trollagem dele e vocês vão acompanhar qual vai ser a reação dele, tá certo? Eu peguei o WhatsApp de Hillary e botei lá no meu e a gente mudou foto e ele tá mandando umas mensagens ali pra mim como se fosse uma menina realmente apaixonada por ele. Então vocês aguardem pra ver o que é que vai acontecer. Bicha aí, tem um grau, bicha, pelo amor de Deus, vou ser mais gelado. Bicha tem um grau, filha. Que foi? A senhora vai adorar. Que foi, bicha? Bicha, tu lembra a racha que eu disse à senhora? Que disse, Nick tá fazendo aniversário, lembro, no lembro. Presente, lembro. Mona, essa racha tá afim da senhora. De mim? De mim? A senhora acredita? De mim? De mim? Bicha, mas ela sabe que eu sou uma mancha, bicha. Uma moça. Lendo a cabo. Veja a conversa, viu, bicho? Oi, tudo bem? Botei tudo. Posso... É um boy, não? É uma racha, Mona. Aqui, ó. Aí ela botou assim, posso perguntar uma coisa? Eu disse, pode, amore. Érico curte mulher. Aí eu não respondi, ela ficou botando interrogação. Aí eu botei, ô, amore, curte não. Quer dizer, sei não, né? De repente. Aí eu botei, por quê? Aí ela botou, fica em segredo entre nós. Eu sou a fim de pegar ele. Iria fazer dele um homem de novo. Bicha, sabe que eu tenho peitinho, que eu sou bicha, uma bicha, ela me conhece, ela bicha, me conhece de internet. Bicha. Ela vê as fotos da gente. Bicha, ela me vê com sutiã. Aí eu botei kkkkk, sério isso? Ela botou, sério, eu tenho tesão nessas coisas. Homem com cara de mulher. Uai, você. Aí eu botei kkkk, me ajuda aí a ficar com ele. Olha aí o que eu... Olha aí o que querem pra ele. Eu acho que é o que tem, o que é o que eu tenho pra ele. Eca! Bicola! Não, aí, mano, aí ela botou, e essa sou eu. Aí botou a foto. Aí eu botei, tô ligada, Muri. Vai, eu acho ele tão gostoso. Eu botei kkkkk. Olha lá, já tô ficando melado. Agora, não sei se ela tá tirando onda comigo, bicha. Ele é frango, amor. E posso mostrar pra ele a conversa? Ela botou, não, eu tenho vergonha. Botou duas carinhas. Tá bom, então. Olha, mas me faz um favor, deixa isso entre a gente. E você, até que é gostosinho também, ela veio com não, mano, ela, essa mulher tava com satanás, bicha. Passa, bicha. Fica com ele, bicha. Bicha, eu já comi você, tá bicha, eu também já comi, mas ela é mal. Bicha. Não, bicha, de graça, se ela pagasse, ia ver. Bicha, mas bicha, tem que ela tem um peito bem gostoso. Até não sei. Não, faça aí. Filho. É do fato que ela tá afim de mim, querida. Ela tá afim da filha. Agora vem, bicha. Uma chance da bicha virar homem. Quer jogar no lixo. Bicha, é normal, bicha. Ela quer botar a senhora de volta nos caminhos certos. Então vai, senhora. Eu não tenho mais jeito, não. Ela só tá mais errada do que eu, bicha. Ela só tá no mundo de programa. Além de ser filha, só faz programa assim de mulher. Mas ela quer a senhora. Fazer ou fazer? Mas eu não, mano. Já respondi, não. Bicha, um lambaco, mano, de vez em quando. Ih, faça. Manda um áudio pra ela, manda um áudio. Não, mano. Vai, agora manda, deixa eu estar montada, eu tirei o áudio e a foto pra ver se ela não desiste. Aí eu falo, ô gata, é porque eu não gosto não, eu gosto de homem. Coitada de você, porque isso tudo aqui é uma pegadinha. Graças a Deus. Porque ela está sendo filmada ali, entendeu? Deu um beijo. Isso tudo a gente esquematizou. Olha de quem é o zap, olha de quem é o zap.